E aí, pessoal, beleza? Pessoal, eu tô aqui dando aqui andamento no meu aparelho aqui, pessoal. Eu já dei uma adiantada bastante aqui hoje para tentar passar esse vídeo aí para vocês verem como ele tá ficando. Teve algumas peças aqui que eu tive que fazer porque o metalon é bem mais fino do que a cantoneira que eu trabalhei no outro. Não deu quase nada para aproveitar as pecinhas do outro, essas pecinhas que se encaixa aqui, ó, o metalon. A regulagem aqui também eu fiz diferente um pouco agora. Ele já tá fechando já bem legalzinho. E conforme eu for fazendo, eu vou mostrando para vocês aí a resistência dele, beleza? Até chegar o momento de ele estar prontinho aqui e eu fazer o teste aí para vocês. Valeu, pessoal. Agora eu vou mostrar para vocês aqui como ele tá ficando aqui, ó. Aqui, pessoal, ele já está colocado aqui esse metalon aqui, ó, que esse aqui é que faz ele, que segura ele. Vou tirar essa pecinha aqui, que essa pecinha é que vai segurar aqui, ó. Quando ele se encaixar aqui, já já eu mostro para vocês. Aqui, pessoal, ele vai subindo aqui, ó. Tem um bem show de bola aqui, ó. Aqui em cima vai ter o carrinho aqui para a pessoa ficar aqui, ó, para puxar aqui, ó. Então aqui conforme ele vai subindo, vai ficando pesado para a pessoa puxar. Agora eu vou descer ele aqui, ó. Aqui, pessoal, para fechar, ó, é somente pegar ele aqui, ó. Já está fechadinho aí, ó. Bem legalzinho. Para fazer a montagem dele é somente puxar aqui, ó. Já tá montado aqui bem legalzinho. Agora eu vou mostrar para vocês aqui como ele vai funcionar aqui bem detalhadozinho aqui, beleza? Pessoal, eu girei ele para cá, para esse lado aqui, para ficar melhor para vocês verem aqui, ó. Eu fiz diferente um pouco do outro, ó, que aqui eu fiz de cantoneira agora, ó. Essa pecinha aqui que eu tô com ela na mão aqui de cantoneira, ela vai vir pra cá, ó. Ela vai ser soldada no metalon para quando tirar o metalon daqui. Ela já vem junto com ele. E se encaixa aqui, ó. Show de bola. Aqui, pessoal, não tem muito o que mostrar porque é somente o que eu tinha um pouco para mostrar para vocês era ele fechando e também como ele tá ficando aí. Eu já mostrei para vocês bem legalzinho. E também como ele fecha aqui, como ele regula aqui a altura, ó, vai só colocando aqui, ó. De repente regula aí para ele ficar alto e baixo. Então é isso aí, pessoal. Eu acho que depois ainda vou fazer o próximo vídeo dele aí quando ele tiver mais próximo de ficar pronto. E depois eu faço outro aí com ele finalizado. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo, se Deus quiser.